Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Shining Soul 2, dessa vez começando com mais um personagem, né? Que a gente está seguindo nessa meta de zerar com todos eles, dessa vez vai ser o mais difícil. Ai, senhor! Tomara que dê bom. Que faltou só ela. Nossa, tem umas cores muito merda, hein? Ela é uma batata. Tipo, literalmente uma batatinha. Cara, acho que essa cor a inicial é a melhor cor dela mesmo. Pô, mas você vai levar ela pro Coliseu, todas essas paradas. Então, tipo, esse início da história sempre vou estar pulando, porque, pelo amor de Deus, né? Ok, agora tem que esperar eu aparecer em algum momento aqui. Ah lá, eu chegando. Então, aí ele pede pra eu derrotar isso aqui. Caraca! Ah, talvez ela não seja tão ruim quanto eu achei que ela seria. Vamos ver. Vou olhar aqui as minhas possibilidades de ponto, né? E ver o que eu posso fazer. Tá. Ela pode usar Flail. Interessante. Heal, Protect, Resist. Isso aqui é uma habilidade que aumenta meus status, legal. Ah, isso aqui é minha recuperação de SP. Pô, eu vou começar só botando. Eu não vou usar Flail, não vou usar o cajado, porque pô, não usei cajado com nenhum personagem, então vamos fazer uma parada diferente mesmo. E vou botar uns pontinhos de inteligência, mas eu sei que eu vou ter que botar tipo uma boa quantidade de ponto em força ainda. Tá, então agora vai chegar aquela parte que eu vou pro Coliseu e saio na porrada com o cavalo lá. Aí o rei fala comigo, me dá dinheiro e eu tenho que matar os goblins. E agora, depois de trocar ideia com o rei, né? Eu pô, aproveito a bufunfa gigantesca que ele me deu. E vou dar uma olhada aqui no que eu posso comprar pra, sei lá, melhorar meu personagem de alguma maneira. Cara, eu vou logo botar isso aqui na minha vida. Ah, eu já venho até com a Flail. Eu tenho um livro de Heal level 1. Eu acho que eu vou usar o Heal e vou usar também isso aqui. Ah, não sabia que isso era pra mão não, de equipar assim. Heal e aquele paradinha de que sobe os status vai ser tipo, vai ser as habilidades que eu vou usar com ela. Eu vou deixar o meu dinheirinho suado, R$ 55 que sobraram aqui no banco. Equipar o meu Healing Herb, né? E vamos seguindo em direção à primeira fase. Ai meu Deus do céu, já tô sentindo o gostinho que isso aqui vai dar trabalheira. Vamos lá, estão ali no cochicho deles. Bora galera. Olá. Nossa, a porrada dela é intensa, né? Uma coisa também que eu tô pensando, será mesmo que eu fico botando ponto em Heal? Porque basicamente o Heal é você usar o item sem ter o item, né? Pra recuperar o meu HP. Isso, sei lá, tipo, às vezes vale a pena eu só usar item mesmo. Eu tô achando que eu não vou botar ponto nisso, eu posso botar ponto em outras paradas e é, eu vou fazer isso mesmo. Eu preciso de mais itens pra ficar mais tranquilo. Nossa, meu. Meu SP já tá zerado já. Com certeza eu vou botar ponto em Meditate, né? Porque é uma habilidade que vale bastante a pena. Nossa.
Que sacrifício pra matar esse cara, hein? Agora, Deus, pelo menos eu vou ter uma coisinha pra subir minha defesa um pouquinho, né? Tá, pelo menos o slime matar ele num soco normal. Enquanto isso, eu tentar recuperar meu SP. Eu fico ruim, não tô nem com o fone no meu ouvido. Ouvi a musiquinha pra dar aquele clima. Ah, upei. Não achei que eu ia pra tão rápido. Ok, meu próximo ponto é sem meditate. Opa, eu tenho que botar os pontos de estado também, né? Eu vou botar logo em força porque eu preciso bater forte, né? Eu vou ser uma a famosa usuária de esteroides. Vou usar magiazinha, ficar fortona e sair dando tapa nos outros. Será que isso aqui é melhor? Eu acho que é melhor sim do que eu estou usando. É, aumenta, ó, 2 de defesa. Que interessante. Não. É doido, né? Porque, tipo, assim, mesmo que eu esteja apostando em sequência, eu zerei primeiro com a Magna, né? Então, tipo, já zerei, já tá zerado, no caso. Então, eu chegar e, tipo, tá... É doido chegar com uma outra pessoa que também faz negócio de magia, só que eu tô aqui, ó. A doida, ela, cara, ela tava, assim, na distância, tacando primeiro todo mundo. Aqui, não dá pra esquecer, pô, dinheiro. Ai, gente, estou aqui na porta. Aí foi. É, cara, vocês perderam com uma minazinha com um pedaço de pau. Saiu derrotando todo mundo. É, eu vou colocar. Qual é mesmo? Ah, Bless, pode crer. Então agora tem que conseguir esse livro de Bless, né, cara? É, não se esqueça de pegar a chave aqui, que é a chave da prisão da princesa. Opa, agora estou começando a... Macetando. Opa, mais um arvizinho. Não sei porque eu pego esse sapato sem, se eu nunca entrego pra mulher lá.
se aproxime. Haha. Show de bola. Agora eu tô começando a sentir que não vai ser tão complicado quanto eu achei que seria. Eu consegui um item muito bom agora, tomara que ele realmente seja muito bom. Mas ele tem potencial. Só que eu tenho que desvendar ele primeiro, tá? Opa, luvinha, tava precisando de luvinha. Cara, consegui muito, muito bem de equipamento aqui com ela, hein? Dei sorte. É, eu acho que o item que eu consegui não é melhor do que o que eu tô usando, então... Não, pô, tô dando mole, tô usando... Caraca, eu tô conseguindo muita parada boa com ela. Aparece aí, ó. Então, como eu consegui o Volving Scroll, eu vou usar ele... Isso aqui. Ah, merda. Odeio quando é isso. Sempre quando é esses Of Pain, Of Death, eles sempre, tipo, te dão dano toda vez que você usa, cara. Eles são bons, né? Mas, pô, a que custo, né? Eu acho que não vale a pena. Eu acho que talvez valeria a pena um personagem que tivesse ou muita vida. Ou sei lá, o arqueiro tendo uma gigantesca quantidade de pontos naquele rio, tá ligado? Que recarrega o HP dele conforme o tempo. Mas ainda assim eu acho que é bem difícil um item desses valer a pena. Opa! Fogo, queria fogo. Vai! Corre, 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 corre. Merda. É, eu vou aproveitar que tô com morri. Eu vou identificar algumas coisas e também comprar o livro do Bless. Eu vou botar isso aqui, né? Mesmo que seja pior de. É, mesmo que seja pior pra minha defesa, mas aumenta 8 pontos de reflexo, então isso ajuda bastante. Ah, é aqui que eu vou ter o livro. Ah, vender isso aqui também. E é isso, agora eu tô prontinho pra vencer o boss dessa vez. Deu um grau na minha defesa, né? Ai. E o meu HP também, né? Não sei muito bem em relação à força. Seria algo interessante a ser aumentado, mas... Corre, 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 corre. Ah, venci. E é isso, o primeiro chefe derrotado com uma certa dificuldade, mas é isso, já vou estar pronto para ir para a próxima fase com tranquilidade. Mas antes de tudo, vou botar meu pontinho aqui de status. O que eu vou começar a colocar agora? Eu vou botar mais Bless, cara, e aumentar minha força também.
Então é isso aí. No próximo episódio eu vou estar indo para a próxima fase. Só que antes disso, eu vou estar repetindo a fase que eu fiz para ficar mais tranquilo e o vídeo ficar mais dinâmico. Então até o próximo vídeo. É nóis!